nós vamos estudar um histórico, fazer uma retrospectiva dos telescópios. Como é que os telescópios foram inventados e como é que eles evoluíram e chegaram até a idade de hoje. Nesta aula eu vou fazer mais um aspecto, os aspectos históricos, né? E na próxima aula eu vou falar sobre realmente os telescópios modernos, como se constrói telescópios hoje em dia e quais são as principais características deles, né? Na verdade, acredita-se que quem inventou o primeiro telescópio, a primeira luneta, não foi Galileu, né? E sim um ótico holandês, né, chamado Hans Lippershey, e que construiu, no ano de 1608, a primeira luneta. Naquela época, a Holanda estava em guerra com a Espanha, né? Então, o príncipe holandês achou aquela invenção muito interessante para observar a movimentação dos navios inimigos, né? E para um país em guerra, dificilmente alguém teria a ideia de apontar essa nova invenção para o céu, né? Isso requereu o gênio de um cientista italiano chamado Galileu Galilei. Galileu ouviu falar dessa descoberta do fabricante de lentes da Holanda e ele mesmo resolveu experimentar e fabricar o seu próprio instrumento, né? Então, no verão do ano de 1609, ele conseguiu fabricar esse primeiro instrumento, que tinha um aumento de 20 vezes, né? E com essa luneta, que ficou pronta em outubro de 1609, ele começou a observar a Lua e percebeu que a Lua era cravejada de crateras, montanhas, sombras, coisas que nunca ninguém havia visto, né? Com essa mesma luneta, ele descobriu as quatro maiores luas de Júpiter e mostrou que Júpiter não era apenas uma estrela errante. Júpiter tinha um sistema de luas que girava em torno de Júpiter. Isso, para a época, era algo extraordinário, né? Era um outro mundo que tinha sido descoberto. Um sistema complexo com luas girando em torno de planetas, né? Para quem ainda estava discutindo se o sistema correto era o heliocêntrico, e só essa observação praticamente derrubava a teoria heliocêntrica, geocêntrica, né? Galileu, nos anos seguintes, ele também conseguiu fazer outras descobertas, como, por exemplo, as fases de Vênus. Descobriu que Vênus tem fases, né? Como a Lua, né? Vênus tem fases, né? Descobriu também que o Sol tem manchas. Até então se imaginava que o Sol fosse um corpo perfeito, né? Sem nenhuma imperfeição. Galileu descobriu que o Sol tem manchas, as famosas manchas solares, que não eram conhecidas até então. Descobriu também que Saturno tem orelhas. Hoje em dia nós dizemos que Saturno tem anéis, né? Com o telescópio dele, ele não conseguiu definir que aquilo era um anéis. Ele imaginava, pelos desenhos a gente pode ver o que, que ele imaginava, uma espécie de orelha, né? E mais, ele descobriu que a Via Láctea não era uma região gosmenta do céu, e sim era composta de estrelas, que toda aquela parte tênue eram, na verdade, estrelas muito fracas e não resolvidas a olho nu. Com a luneta podia-se ver que aquilo tudo eram estrelas, né? Então, com essas descobertas todas, feito com um instrumento tão simples quanto isso aqui, né, a astronomia nunca mais seria a mesma, né? Descobriu-se algo extremamente extraordinário como ferramenta para se fazer ciência. Esse aqui é um desenho
que foi escrito numa carta em agosto de 1609, exatamente com o desenho da luneta de Galileu, né? Extremamente simples, né? Uma lente objetiva e uma ocular que faziam a ampliação dos objetos observados, tanto no céu quanto na terra, né? Mas o interesse do Galileu era o céu, né? E no dia 25 de agosto de 1609, o Galileu fez uma demonstração do primeiro telescópio para os vereadores da cidade de Veneza, né? Para tentar impressioná-los, os vereadores, e com isso, quem sabe, angariar apoio para fazer a ciência dele, né? Uma primeira sessão documentada de divulgação científica na história da astronomia, né? Botou os vereadores para espiar pela luneta e ver o que ele estava vendo. E aqui estão alguns dos desenhos de Galileu, né? As luas, mostrando as crateras das luas com muito mais detalhe do que era possível ver a olho nu, né? As fases de Vênus, os anéis de Saturno, que hoje nós chamamos de anéis, né? Ele não conseguia exatamente ver os anéis, parecia simplesmente duas orelhas. E muito impressionante são os desenhos das luas de Júpiter, né? As quatro luas de Júpiter que ele registrou de dia em dia como é que elas circulavam em torno de Júpiter, né? Então, essas descobertas tiveram um impacto muito grande na época, né? Foram realmente descobertas importantes. E a partir daí, começou-se a aperfeiçoar esse instrumento, a luneta, com objetivos científicos, né? O próprio Kepler se dedicou a isso, estudou a ótica para aperfeiçoar os instrumentos óticos, né? E a partir daí também começou-se a usar dois tipos de instrumentos. Isso é uma coisa muito importante. Um instrumento baseado em lentes, onde a objetiva é uma lente, portanto, um refrator, esse aqui é baseado em refração da luz produzido pela lente, a luz que vem das estrelas, e a lente focaliza a luz aqui num foco, né? Chamado de refrator. Mas logo se desenvolveu também os refletores. Os refletores são baseados em espelhos. A luz das estrelas bate no espelho primário e este focaliza a luz aqui para o foco. Então você tem um espelho que produz a focalização da luz, né? Então, esses chamados de refratores baseados em lentes e refletores baseados em espelhos. Muitas vezes, os refratores também são chamados de lunetas e os refletores chamados de telescópios. Essa, basicamente, é a separação, a diferença entre uma luneta e um telescópio. O telescópio tem um espelho e a luneta tem uma lente. Hã? Tão simples quanto isso. Bom, logo se percebeu que construir lentes ou espelhos maiores, cada vez maiores, era extremamente importante. Por quê? Lentes maiores são importantes. Por quê? Para coletar mais luz. Para coletar mais luz. Acertou 50% da resposta. Uma lente maior ou um espelho maior coleta mais luz. É claro, né? Um espelho de 40 centímetros, ele coleta
4 vezes mais luz do que um espelho de 20 centímetros. Porque ele tem uma área, uma superfície 4 vezes maior. Vai com o quadrado do diâmetro. O diâmetro é chamado de abertura. Então, a capacidade de coletar luz é proporcional ao quadrado do diâmetro. Mas não é só isso. Um espelho maior também permite nitidez maior. Vejam o seguinte, quando Galileu apontou a luneta para a Lua, ele viu detalhes na Lua, viu crateras, viu montanhas. Por quê? Porque ele coletou mais luz? Não. A Lua cheia, quando você olha para a Lua cheia, você recebe luz suficiente para estudar a Lua. Mas você não consegue enxergar as montanhas da Lua. Por quê? Porque o diâmetro da sua pupila é muito pequeno. E existe um fenômeno da física que se chama difração, que diz que você não consegue uma resolução boa com um instrumento muito pequeno. Você não consegue observar nitidez com um instrumento muito pequeno. Para ter melhor nitidez, você precisa de um diâmetro maior, que tem um limite de difração que permite uma maior nitidez. Foi por isso que Galileu conseguiu observar as montanhas da Lua. Não foi porque coletou mais luz, mas sim porque o limite de difração de uma lente permite uma resolução melhor do que o limite de difração do olho nu. Este é um dado também muito importante. Portanto, é outro 50% da resposta. Você quer construir telescópios maiores para poder observar com mais nitidez, não apenas objetos mais fracos. As duas coisas são importantes. Um astrônomo quer observar objetos cada vez mais fracos, mas o astrônomo também quer observar os objetos com cada vez mais nitidez. É verdade que quanto maior o telescópio, mais nítido é a imagem? Não é verdade de uma maneira tão simples. Por quê? Porque logo se descobriu que a turbulência atmosférica atrapalha a nitidez. E a turbulência atmosférica impõe uma nitidez que não consegue ser melhor do que 1 ou 2 segundos de arco. Tá? Esse é o limite imposto pela turbulência atmosférica. Não adianta você construir telescópios maiores que a atmosfera atrapalha. Para se livrar desse efeito é que se inventou o telescópio espacial. Colocar o telescópio fora da atmosfera, né? E se fez isso e se viu que as imagens melhoraram muito, né? Bom, mas vamos lá. Vamos primeiro definir aqui alguns conceitos. Eu já falei da abertura de um telescópio, né? É o diâmetro do espelho ou da lente primária, que nós chamamos por D. A distância focal. A lente ou o espelho concentra a luz num foco. A distância focal é a distância do espelho até o foco. É simples. Nós chamamos de F maiúscula. E a razão focal, F minúsculo, é a razão F maiúsculo sobre D. Certo? É a distância focal dividido pelo diâmetro. Essa é a razão focal que vocês vão ouvir falar muitas vezes. São conceitos, na verdade, muito simples, né? Muito bem. As lentes, como eu já falei, que permitem a gente construir os refratores, eles foram desenvolvidas durante muito tempo, mas aos poucos começaram a perceber que as lentes tinham um problema muito sério. Porque quanto maior você constrói a lente, mais massa ela tem. Uma lente com muita massa começa a ter um peso. A própria lente causar um certo peso.
e a deformar a superfície da lente. Certo? E uma lente é feita de vidro. Vidro, como vocês sabem, é um líquido que se deforma com o tempo. Né? Então, descobriu-se que existe um limite para o tamanho dos refratores. E esse limite foi atingido no observatório de Yerkes. Esse foi o maior refrator que se construiu até hoje. E ele foi construído no ano de 1897. E a lente primária dele tem 102 centímetros, praticamente um metro. Não se conseguiu construir lentes maiores do que isso, por causa do efeito da gravidade que deforma a própria lente. Né? Isso passou a ser um problema muito grande para os refratores. Mas não era um problema para os refletores. Porque num refletor, num espelho que reflete, você pode apoiar esse espelho por trás. Sustentar esse espelho. E não importa quanta massa ele tem, você consegue dar sustentação a ele. E não precisa se deformar. Tá certo? Então, os telescópios começaram a crescer em diâmetro graças à tecnologia dos espelhos, graças à tecnologia dos refletores. Né? E um dos que fez grande avanço na tecnologia dos refletores foi um sujeito chamado Isaac Newton, que inventou o foco newtoniano. Né? Isso aqui foi um telescópio que foi construído para observar o cometa Halley, em dezembro de 1682. Né? O que, que é um espelho newtoniano? Um espelho newtoniano é um telescópio newtoniano, tem um espelho primário aqui, de tal maneira que a luz das estrelas entra por aqui, reflete no espelho, e antes de chegar no foco, tem um espelho secundário que desvia a luz para o foco que é aqui, na lateral. Então, o foco é produzido na lateral do tubo do telescópio. Para o observador, isso é muito conveniente. Para o observador, coloca o olho aqui. E não precisa colocar o olho na frente, no foco, que ele vai obstruir a passagem da luz. Tá certo? Então, essa invenção do Newton foi bastante interessante, porque facilitou realmente o uso dos telescópios refletores, com esse truque de fazer o telescópio na lateral. E esse truque é conseguido graças a esse espelhozinho aqui de 45 graus. Um espelho de 45 graus que joga o foco para fora do feixe. E aí você pode chegar, colocar o olho aqui e não atrapalhar a visão. Este é o foco newtoniano. Foco newtoniano. Que é uma técnica usada muito pelos amadores até hoje. Né? Porque facilita a observação visual. Os astrônomos profissionais não conseguem usar esse instrumento, esse foco newtoniano. Por quê? Porque na astronomia profissional, você não coloca o olho para observar, você coloca um espectrógrafo. Espectrógrafos, hoje em dia, pesam uma tonelada facilmente. Né? Imagina você pregar uma tonelada aqui, nesse lugar, você desequilibra completamente o instrumento. Então, você não consegue produzir um instrumento equilibrado, colocando um instrumento de grande peso no foco newtoniano. Né? Para isso se inventou, então, um outro foco, que é foco Cassegrain, do qual eu vou falar daqui a pouco. Né? Os telescópios, os refletores, eles tiveram muito desenvolvimento, grandes avanços, e com esses avanços foram descobertas muitas coisas importantes. E um dos principais construtores desses telescópios refletores foi um sujeito chamado William Herschel. Né? Esse William Herschel, ele construiu
diversos telescópios. Um deles foi esse grande telescópio que media 12 metros. O tubo dele mediu 12 metros. E para operar esse telescópio requeria no mínimo 3 pessoas para girar e movimentar o telescópio para poder apontar para o objeto que ele queria apontar. Mas ele se dedicou com grande afinco ao estudo e fez descobertas realmente muito importantes, né? Ajudado também muito pela irmã dele, que também era uma astrônoma, Caroline, que foi aparentemente uma pessoa extremamente importante.